cara estranha. Tá escrevendo o quê? Eu era criança normal, eu acho. Gostava de brincar, ser soldado, faz de conta e esse tipo de coisa. Eu era normal. Tirando o fato de que às vezes eu comia coisas estranhas, tipo terra. Um dia, eu estava brincando enquanto minha mãe assistia a novela e eu vi um casal se beijar. Eu achei aquilo uma das coisas mais nojentas do mundo, mas minha mãe agiu normalmente, não esboçou nenhuma reação. Aí eu deduzi que adultos estavam acostumados a serem nojentos, em qualquer sentido da palavra. É difícil dizer quando exatamente você começa a sentir atração por alguém, quando você começa a dizer que gosta de alguém, ou a matar a aula para brincadeira de verdade e desafio. Quando a hora do parabéns nas suas festas de aniversário deixa de ser tão legal, pois você sabe que quando acaba, seus amigos cantam com quem será. Só acontece. Do nada você acha as nojeiras da vida a coisa mais normal do mundo. Comigo não foi diferente. Eu não nasci sabendo amar as pessoas ao meu redor. Perto do ensino médio, achando que finalmente havia conseguido entender como essas relações funcionam, eu tive um choque. A gente só queria o amor. Deus parece às vezes se esquecer. Vi um cara se declarando para minha irmã e ela recusando os sentimentos dele. Daí percebi que as pessoas escolhiam e, como mágica, passavam a ser escolhidas também. Minha mãe disse que adultos se beijam, constroem família, esse tipo de coisa. Não parecia interessante, mas todo mundo ao meu redor já estava na fase de comprar balas de menta e beijos labiais sabores diferentes. Gostar de alguém é nem conhecer direito e o olho já ir direto procurando em meio a uma multidão. Mudar o que fazer no tempo livre e o que assistir na televisão. No ano seguinte eu conheci Cecília, talvez minha melhor amiga. Tinha olhos tão bonitos que eu não conseguia parar de olhar. Mas eu não gostava de Cecília, não, nunca gostei. O que me incomodava em Cecília era como ela falava sobre garotos. Gostar parecia muito simples para Cecília. Aqueles olhos me puxavam bem pro fundo do poço. No nosso primeiro porre, ela me disse que eu era... Você é uma criatura estranha. Ela sempre tentava arrumar alguém pra mim. Nesse mesmo dia, ela me perguntou que tipo de pessoa eu gostava. E eu respondi, é fácil gostar de alguém com esses olhos. Alguns amigos em comum disseram que Cecília achou que eu estava gostando dela. E se afastou porque não queria me magoar. Foi um pouco difícil de superar. Uma vez no espelho, eu vi que meu corpo estava mudando. Eu já não era mais uma criança, minha voz tinha mudado. Eu era uma criatura estranha. No outro ano, eu conheci a Helena, com os olhos mais bonitos até do que a babaca da Cecília. Eu não sabia o que estava acontecendo comigo, mas eu observava cada movimento dela, o jeito que ela falava, apresentava trabalhos. Eu até me preocupava cada vez que ela gaguejava com medo que perdesse pontos na disciplina. Ficamos mais perto do que nunca. Quando os horários eram compatíveis, arrumávamos um jeito de ficarmos perto. Eu tinha muito medo que ela se afastasse. Me perguntava o tempo todo se aquilo era paixão. E então entendi. Se gostar é mal conhecer e procurar na multidão. Se apaixonar é ter medo de voltar a ser uma pessoa completamente desconhecida. Lembro do arrepio que tive quando ela se aproximou de mim e eu pude sentir o frescor da bala de menta. Ali eu entendi o que ela dizia sobre os namoradinhos dela, as tremedeiras, a falta de ar. Quando eu contei à minha mãe que estava gostando de alguém, ela me abraçou e disse que eu finalmente estava crescendo.
e perguntou quando eu ia trazer essa pessoa em casa para comer a famosa torta de morango dela. Eu sorri e disse que era complicado fazer isso. Ela me contava dos filmes que via, dos livros que lia, das viagens que fazia e que ainda queria fazer. Eu sabia do quanto ela gostava de coxinha e de como odiava as terças-feiras. Ela era meu bichinho preferido e eu queria vê-la feliz sempre. Fazia tudo para animá-la. E quando não conseguia, era no meu colo que ela vinha chorar, enquanto eu passava a mão no cabelo dela, igual minha mãe fazia quando eu era criança. Lembro quando ficávamos bem pertinho, conversando na frente da casa dela. Mas foi naquele momento também que eu coloquei a mão no peito dela e percebi que era igual ao meu. O encontro mais profundo que tive com minha própria alma. Naquele momento não era preciso dizer nada. Só nos abraçamos. Com um corpo pedindo perdão ao outro, o amor pedindo perdão ao mundo. Quando é que tu vai trazer aquela pessoa especial aqui em casa pra comer a minha torta de morango? Ela também teve uma conversa séria comigo sobre sexo, em que eu quase morro de vergonha. Eu guardei o bilhete do primeiro filme que fomos ver no cinema. Sou mais um estupidez de adolescente. Todos na escola comentavam da gente. Eu até perdi alguns amigos. Não entendi o porquê e aprendi a não ligar pra isso. Achei que não valia a pena. Foi horrível quando eu tive vergonha de ficar com ela de novo. Estávamos namorando, mas eu evitava fazer isso em público. Às vezes ela notava. Eu tinha muitos medos. Medo principalmente de não ser capaz de impedir a Helena de ir embora e me esquecer. Lembrei do beijo na novela. E como minha mãe não se importava, percebi que nunca deixamos de sermos pequenos, assustados com a vida. Eu senti vergonha de mim por ser um humano e fazer parte desses medos. Nós terminamos quando alguns conhecidos se aproximaram. Quem é essa aí? E eu disse que ela é só uma amiga minha. Em casa eu chorei. E me senti a pior pessoa do mundo. Minha mãe me disse que isso era normal. Ninguém nasce sabendo amar. Infelizmente, era normal. Mas eu entendi o que era sofrer por amor. Coisa de adolescente. Sofri, mas eu aprendi. Sem saber de nada, eu sinto que entendi. Se gostar, é mal conhecer e procurar na multidão. Se apaixonar é ter medo de voltar a ser uma pessoa completamente desconhecida. Amar é saber que mesmo que volte a ser um estranho, agradeceria por ter gostado e se apaixonado. Vivido tudo aquilo e chegado até aqui.